Ora bem, então vamos lá aqui à estratégia para o Dawnbreaker. Então é assim, se tivermos o C, só o C, e precisarmos conquistar, vamos aqui. Tem que ficar dois no B. Dois no C, aliás, fica este e fica este aqui. Este aqui a proteger quem está no tic-tac, que vem daqui, e o homem que está aqui a protege quem está cá do centro e dá um olhinho por trás. Depois os outros três aqui pelo lado seguem, sobem pelo esgoto. Ou podem subir aqui atrás dos autocarros, atirar a granada daqui, aqui para trás do gajo, tentar dar a volta e ir conquistar o A. Estando no A, um tem que dar a volta ao tic-tac. Aqui, olha para o tic-tac, olha para o B. E olha para o tic-tac, dá a volta, tenta conquistar o tic-tac. Os outros dois vão tentar conquistar o A. E como? Há duas estratégias, duas maneiras que tem que se conquistar o A. Duas posições. Ou seja, aqui a olhar para o lado dentro e para o lado fora, os dois ao mesmo tempo, tentar para aqui e para aqui, enquanto o outro que vai estar aqui nesta posição. Para não deixar eles virem daqui, que é este. Este aqui protege daqui e vai dando um olhinho aqui. Assim que tiver o A e o C, ou se mantém, ou faz-se puxa ao B, depois conforme a situação do jogo. Depois, tendo com C e B, o que é que a gente vai fazer? Com C e B vai ficar um aqui a defender o B. Sempre. Fica sempre a defender o C, aliás, fica sempre a defender o C, para eles não virem aqui pelas costas, nem pelo centro. Quando vai estar aqui e morrer, este vai dar backup e nós vai deixar descer por aí. Outro está no tic-tac, sempre, a dar cover para os três lados que aí vêm. Outro está no B. Mais precisamente olhar para debaixo da ponte e para cima e para quem vem de frente, mas aí depois vai estar outro aqui nos sofás a dar backup quem vem de frente. O que está aqui no centro vai spotando e este mata. Próximo aqui atrás da ponte. Aqui tem que ter muito cuidado, que os outros estão em head glitch cá ao fundo e é muito complicado, portanto é só mesmo spotá-los. Para quem está cá de baixo é que os mata. E daqui também vai spotá-los e tentar matá-los daqui. E o outro. Por fim. Não, por fim, já estou 5. Portanto, o que se quer aqui é o homem do tic-tac a dar cover. O homem no B. Para ali, outro nos sofás para ali, outro aqui o da ponte aqui e para o long, e o do C a dar o backup. 1, 2, 3, 4, 5, perfeito. Tendo A e B, não é bastante simples. Um tem que estar no tic-tac, sempre, a olhar mais para o C e para a saída do C. Portanto, esta zona aqui vai estar toda coberta por este gajo do tic-tac. Segundo, na ponte, está em head glitch, tem nada que saber. Daqui, não podem passar. Terceiro, na ponte, também está em head glitch, também não podem passar por aqui. Quarto, este era a print que eu tinha, mas vai-se posicionar mais aqui. E de lado, nesta zona, para nós deixar vir daqui do long. E o quinto, aqui na zona do B. Na zona do B, que esta zona vai estar protegida pelo outro, não é? Portanto, este aqui vai olhar mais aqui para baixo, ajudar, se o do tic-tac tiver problemas, ajudar aqui, mas mais precisamente a ajudar ali. Pronto. Basicamente, tendo A e B, o que se vai fazer
É defender. Aqui. Tic-tac. Aqui. Nas escadas. Aqui. O do B a olhar para ali. Aqui este das escadas. E lá o outro do long a olhar. 1, 2, 3, 4, 5. Está feito. E é isso.